Olá, boa noite para você, telespectador do Canal 16. Estamos começando mais um programa Educação e Debate, um programa que é uma produção do Sindicato dos Professores Municipais aqui de Passo Fundo, em parceria com a TV Câmara, e a gente traz semanalmente assuntos ligados ao Magistério Municipal. Magistério Municipal que teve uma ótima notícia nos últimos dias, porque foi publicada a carta sindical do CMP Sindicato, que torna então a entidade o Sindicato dos Professores Municipais de Passo Fundo. Para falar para a gente como que funciona a vinda dessa carta, o que que significa de fato para a categoria, a gente recebe hoje a dirigente do CMP Sindicato, Regina Costa dos Santos, também o advogado da entidade, o Dr. Henrique Kuhlmann. Boa noite, Regina. Boa noite, Henrique. Boa noite. Sejam bem-vindos ao programa Educação em Debate. Boa noite, Ingra. Boa noite, Henrique. Boa noite a todos que acompanham, né, o programa aí, Educação em Debate do CMP Sindicato. É um prazer a gente estar aqui. Da mesma forma, agradeço o convite e vamos tentar aí trazer essas informações para toda a categoria e toda a sociedade. Bom, essa luta do CMP, ela já é de muitos anos, né, Regina? O CMP, ele era associação antes de ser um sindicato, né? Como que começou essa trajetória da organização dos professores aqui em Passo Fundo? Então, na verdade, assim, é um processo de mais de 10 anos, né? Essa questão da criação em si do sindicato. A associação, ela tinha mais de 30 anos, né? Em 2015, a gente fez aí a assembleia que fundou o sindicato. Mas bem antes, a gente começou todo um trabalho aí, né, de discussão com a categoria, de conscientização da importância. A gente, muitos momentos de formação nos locais de trabalho, onde a gente, a partir da realidade da educação, a gente fazia toda a discussão assim, e os professores por si só foram percebendo a necessidade, né? Até considerando assim, a gente, inclusive nesse programa, a gente teve várias vezes onde a gente esclareceu, tanto para a comunidade quanto para a categoria, de que os professores da rede municipal, ele é uma categoria específica, né? Existe um orçamento que é específico da educação, existe uma realidade que é distinta dos demais servidores, e claro, e até mesmo a legislação, né? Ela é diferente dos demais servidores. Então, nesse sentido, se tornava fundamental ter um sindicato justamente para atender essas demandas. Um exemplo é a questão da database, né? A gente discutia a database junto com todos os servidores, né? E muitas vezes a gente viveu nos últimos 3 anos um achatamento salarial dos professores da rede municipal, justamente por esse empecilho de não podermos estar discutindo de forma específica essa realidade da educação. Então foi um processo longo, muito trabalho, muita formação, assim, até porque a gente queria, na verdade, a gente não só queria, como a gente criou um sindicato sólido, né, a partir da realidade dos professores enxuto, de acordo com a necessidade da categoria. Então, sim, foi um trabalho aí de mais de 10 anos. E o Henrique fez parte de boa parte ou de quase todo esse processo, né, Henrique? Sim, nós fomos responsáveis por a parte jurídica de dar a legalidade para todo esse processo. Como a professora bem explicou, a criação de uma entidade sindical, ela passa por dois momentos. O primeiro momento envolve o aspecto político, que é o amadurecimento da categoria, da real necessidade de criação de um sindicato específico, que foi o caso dos professores aqui de Passo Fundo. E um segundo momento são os encaminhamentos legais. O principal o momento que acabou dando todo o suporte para a fundação desse sindicato foi as assembleias que aprovaram a fundação. A partir daí, nós passamos para toda uma fase de encaminhamento de atas junto ao registro e o encaminhamento principal que foi junto ao Ministério do Trabalho. A partir daí, então, a gente teve que aguardar o tempo para conseguir, neste momento, que foi agora há poucos dias, a concessão pelo ministro do Trabalho da nossa carta sindical. Essa assembleia aconteceu em 2015, né? A gente já em 2018 recebe a carta sindical. Apesar de fazerem já alguns anos, geralmente o processo acaba demorando mais em algumas entidades, né, Henrique? Apesar de ter demorado, no fim das contas, em uma avaliação, foi rápido esse processo, Com né? certeza. Esse tempo para fins de carta sindical é muito pequeno. Existe uma fila muito grande de entidades sindicais de todo o país que estão aguardando lá a sua carta sindical. Nós fizemos um processo judicial dentro do nosso direito para encaminhar essa carta de uma forma mais célere e a gente foi vitorioso. Por isso, o CMP Sindicato conseguiu, nesse tempo relativamente curto para esse fenômeno que é o registro sindical, conseguir a sua carta sindical. E também algumas entidades muitas vezes podem contar
com apadrinhamentos políticos, né, que é conhecer algumas pessoas que trabalham em espaços que podem facilitar esse processo. Esse não foi o caso também do CMP, né? Nós repudiamos qualquer tipo de apadrinhamento político para encaminhamento de um direito que é um direito de todos os sindicatos e todos os trabalhadores terem a concessão do seu registro. Nós optamos, então, pelo mecanismo legal, que é através da justiça, conseguir a efetivação desse direito líquido e certo de ter a concessão do registro sindical. E foi o que foi feito para o CMP Sindicato. Hoje, então, com o CMP Sindicato, algumas coisas mudam de cenário, né, para a categoria dos professores. Hoje, então, eles passam a contar com o CMP como sindicato exclusivo da categoria, é isso? Isso, na verdade, assim, essa questão do apadrinhamento não só no processo da concessão da carta sindical, mas na própria atividade diária do sindicato, né? Uhum. Uma coisa assim que a gente foi tendo todo um cuidado, assim, de que a gente pudesse ter essa autonomia enquanto sindicato. A gente respeita, né, todos as ligações partidárias, mas dentro do sindicato é algo assim que desde o processo de criação, né, essa questão da concessão da carta e também da prática diária do sindicato é algo que a gente acredita que o sindicato tem que ter a sua autonomia, né, de poder estar decidindo o que é melhor para a sua categoria sem outras influências, né, externas e até mesmo interna, né? Tanto é que os dirigentes do CMP, a maioria dos dirigentes também não são filiados a nenhum partido, porque a gente preza muito por isso. Quanto à questão assim do que muda, politicamente muito pouco, né? Porque desde 2015 o CMP Sindicato, ele teve uma atuação, né, de defesa dos direitos da categoria, de defesa, né, na questão da data base. A gente sempre foi chamando para a entidade esta discussão e essa representação. Então, politicamente, não muda muito nesse sentido. Depois o doutor Henrique pode explicar um pouquinho assim, o que muda juridicamente. Porque a carta é justamente isso, é a questão jurídica do sindicato que muda. Claro que na prática, assim, diária, tem algumas coisas que vai facilitar um pouquinho mais a nossa organização sindical. Vou dar um exemplo, a questão da segurança jurídica dos nossos dirigentes. Até então, a gente sempre lutou pela categoria, fez uso da palavra em espaços públicos, né, falou e representou os professores. No entanto, a gente não tinha uma segurança jurídica no sentido de proteção também, né, enquanto representante sindical. Então, isso para nós é algo importante. Para a categoria, a gente vai conseguir fazer alguns encaminhamentos que antes não eram possível ser feito de forma coletiva, mas a gente fazia de forma individual. Então, na verdade, a nossa atuação política em si, ela vai continuar sendo como sempre foi. Porque o CMP Sindicato, a comunidade vem acompanhando, ele sempre foi um sindicato combatível, né? E sempre na defesa do professor, com uma postura assim muito em favor da classe trabalhadora. Então, isso assim, é algo que permanece, que a gente continua, né, ao menos nesta diretoria, enquanto esses dirigentes estiverem. Porque, lembrando, né, quem escolhe os representantes para estar no sindicato é a categoria. Então, isso pode mudar um pouco o perfil das pessoas. Por isso que é sempre importante, né, doutor Henrique, a gente, nos processos de eleição, a gente avaliar bem, né, quem são os nossos representantes sindicais. O que a gente não pode escolher é a representação sindical. Um exemplo, os professores da rede municipal não pode escolher mais se vai ser o Simpas, que é o Sindicato dos Servidores, ou o CMP, que vai representá-los. Quem vai representar é o CMP Sindicato. Isso não é mais uma escolha da categoria. O que é a escolha da categoria é a escolha do dirigente. Quem que vai dirigir essa entidade, quem que de fato vai dar condução a esse trabalho, né? Mas a representação não é possível mais, a categoria está escolhendo, né? Isso quem faz hoje é o CMP Sindicato. No Brasil funciona o conceito de unicidade sindical. Então não existe mais do que um sindicato para representar uma categoria. No caso, o CMP Sindicato, quando ele teve a concessão da sua carta sindical, automaticamente todos os professores municipais da rede aqui do município de Passo Fundo estão integrados a essa representatividade. Esse é um fenômeno jurídico que se dá por ato do ministro do Trabalho, que é a concessão da carta do registro sindical. E no caso dos professores municipais que estavam antes vinculados ao Simpasso, que é o sindicato geral, passaram automaticamente então a integrar a representatividade do CMP Sindicato. Mas uma dúvida dos professores também vem se apresentando diante desse processo
é se eles podem continuar associados do Simpasso, aproveitando serviços como a própria utilização da sede, alguns planos, convênios. Existe essa possibilidade ou ela também não existe mais? O CMP Sindicato, estatutariamente, ele não proíbe, por exemplo, de que aqueles sócios, professores antigos da rede, que eram sócios do Simpasso, permaneçam associados para a concessão desses benefícios associativos. Que é questão de convênios, questão de sede, essas questões não estão ligadas à atividade sindical. São benefícios dados pelas entidades para seus associados e que, no caso do CMP Sindicato, não tem nenhum impedimento legal para aqueles professores que queiram permanecer vinculados ao Simpasso para esses fins. O que tem que deixar claro é que a representatividade da categoria como profissional junto ao empregador, que é o município de Passo Fundo, esta sim é exclusiva do CMP Sindicato. Mesmo que este professor não esteja vinculado diretamente como sócio do CMP Sindicato e esteja associado do Simpasso. Essa vinculação se dá de forma compulsória porque é o conceito de unicidade sindical nesse país. Tá? E no momento de negociações, então, esses professores, mesmo que não estejam associados ao CMP Sindicato, por exemplo, eles fazem parte desses acordos coletivos, negociações feitas com o município. Todas as deliberações tiradas em assembleia vinculam toda a categoria. Então, independentemente de ser associado ou não. Então, por isso que a gente sempre preza que o professor seja associado para que ele tenha uma ampla participação, para que ele tenha o direito a se pronunciar, a integrar todas as prerrogativas que o estatuto dá ao associado e, de igual forma, ter a plenitude da democracia sindical, que é o que fomenta todo o movimento sindical. O movimento sindical ele está embasado na democracia. A democracia se dá por participação e as deliberações das entidades sindicais se dão por Assembleia Geral. Então, esse é o funcionamento do CMP Sindical. Importante, assim, esclarecer para o professor e também para a comunidade que nós criamos um sindicato justamente para a gente ter um sindicato forte, né? Então, claro que a questão de estar se filiando ao CMP Sindicato é algo muito importante para a categoria, né? Porque querendo ou não, um sindicato forte também significa ter muitos filiados. Hoje o CMP Sindicato tem cerca de 1.200 filiados, que é um número significativo de professores da rede municipal. Então, a gente começa sendo um sindicato forte, né? Nesse sentido, assim, mas claro, a gente gostaria que todos os professores, a gente vai trabalhar para isso, para que eles venham a ser filiados do sindicato, porque a gente também oferece algumas coisas, né? Eu acho que o doutor Henrique foi bem claro na fala dele, né, que o professor pode sim, se ele quiser, fazer uso das atividades, dos convênios, da parte assistencial que o Simpasso, né, disponibiliza para a categoria, ele pode. O que ele não pode é ser representado politicamente ou juridicamente pelo Simpasso. Eu acho que esse recorte é bem importante fazer. Mas, claro, a gente quer que o professor faça parte do CMP Sindicato em todos os sentidos. E uma das formas que pode estar fazendo isso é estar se filiando. Lembrando que a gente também tem aí a mudança de sede, onde a gente oferece aí outros projetos também para a categoria, né? Tá bom, Regina e Henrique, pedi licença para vocês, a gente vai para um breve intervalo, em seguida a gente volta falando um pouco mais sobre a carta sindical do CMP Sindicato. Até logo! A Câmara de Vereadores está com você. Está com a Verônica na consulta médica. Vai junto com o Cauã para a escola. Acompanhe o seu Arsério e a Dona Conceição durante o lazer. É pelo seu bem-estar que a Câmara trabalha. E é com a sua presença que vamos fazer mais pela nossa cidade. Vem participar, vem transformar, vem acontecer. Câmara de Vereadores de Passo Fundo. Transformando a vida de todos nós. Estamos de volta com o programa Educação e Debate aqui no Canal 16. Programa Educação e Debate que é uma produção do Sindicato dos Professores Municipais aqui de Passo Fundo, em parceria com a TV Câmara. Hoje a gente recebe a dirigente da entidade, Regina Costa dos Santos, também o advogado da entidade, Henrique Kuhlmann, para conversar com a gente um pouquinho sobre a carta sindical da entidade, que foi publicada nos últimos dias e que oficializa de uma vez por todas, né, a existência e a representatividade do Sindicato dos Professores Municipais de Passo Fundo. Antes a gente falar
falava sobre como que se deu esse processo, né? E Regina, tu falou sobre os convênios oferecidos também pelo sindicato e alguns serviços, né? Além de toda essa representação durante a negociação da data base, que logo começa também, né? Tem alguns convênios e alguns serviços oferecidos pelo sindicato, né? Quais que seriam eles? Então, na verdade, são vários convênios, né, onde os associados eles podem ter acesso, assim, a essas informações, endereço, telefone, uhum. no site da entidade. A gente também tem o serviço de assessoria jurídica, né, que está disponível para os professores. Tem alguns processos que a gente vem encaminhando, né, que é o da regência uhum. de classe, do regime especial, também das questões assim voltadas ao piso nacional do professor, que é uma das polêmicas que se tem aí, que logo a gente terá vários programas, né, conversando sobre Sim. isso quando for discutir a questão da data base. E também a gente tem na sede do CMP várias atividades que a gente oferece, assim. Uhum. Tem algumas formações, né, que são voltadas para o professor de acordo com os temas que a gente vai fazendo o levantamento no início do ano, que os professores têm interesse, né? Então, isso a gente está fazendo todos os anos isso. Tem mais de 40 horas de certificação para os professores. É uma formação que ela é gratuita para os associados do sindicato. Lembrando que o professor, ele precisa buscar essas formações até por uma questão também, né, do plano de carreira, onde uhum. a gente tem que apresentar, né, de dois em dois ou de três em três anos, 100 horas de certificação. Então, é algo para contribuir nesse sentido também. Nós temos uma sede agora que ficou muito bacana, né? Estamos de casa nova também, né? De sede nova. Onde oferece aí, tem salão de festa, tem piscina, que são espaços que é para a categoria estar utilizando, né? Lembrando que o sindicato, ele só faz sentido se a categoria estiver presente nele, né? Uhum. Então, a gente, todas as atividades que o CMP, ele vem ofertando para a categoria, e a gente tem uma, é importante a gente destacar que a gente tem uma participação massiva dos professores, né, nas atividades que a gente faz. É justamente para isso, para a gente trazer a categoria, assim, ao sindicato e ter, de fato, esse sentimento de pertencimento. Porque o sindicato, o CMP sindicato, só faz sentido, né, da existência dele justamente para isso. Para que a gente possa atender aí as demandas do professor. Lembrando que o sindicato está aberto a sugestões, outros projetos, outros, né, convênios que a categoria tenha interesse, nos mandem as sugestões que a gente vai ampliando aí essas atividades. Nós temos um critério, que ele é voltado a não estar onerando ainda mais os professores. Então, todos os nossos projetos, todos os nossos convênios são na perspectiva da qualidade de vida do professor uhum. e também essa questão profissional, né, de estar fazendo com que melhore aí a qualidade da nossa educação e não estar onerando ainda mais os professores. Então, a perspectiva é que sejam convênios que venham a contribuir com a qualidade de vida. O CMP, ele já vem se mostrando um sindicato forte no último período, né, onde a categoria foi protagonista em vários movimentos aqui na cidade, né, contra a reforma trabalhista, contra a reforma da Previdência, encabeçou algumas greves também durante as negociações salariais. O Henrique, tu tem uma experiência já com sindicatos de outras cidades, né, você acompanha juridicamente outras entidades. Com essa experiência, com essa tua visão desses outros sindicatos, o que tu diria que faz o CMP um sindicato forte, assim? O que faz essa atuação ser diferenciada, que também acabou influenciando em todo esse processo e vinda da carta e tudo isso, é o resultado de um trabalho, né? A grande diferença, eu acho, do CMP sindicato é que ele era uma associação profissional há muito tempo. Ele era uma associação profissional com muitos associados e que já atuava politicamente há muito tempo atrás. Então, esse processo jurídico de transformação em sindicato foi apenas para revestir a legalidade plena, digamos assim, uhum. para transformar de fato e de direito esta associação extremamente representativa num sindicato pleno. Então, o CMP Sindicato, em que pese essa ter sido muito breve agora essa questão da carta sindical, ele já é uma entidade antiga e que já representa os professores. Pela quantidade de associados frente à quantidade de trabalhadores no município de Passo Fundo vinculados à categoria dos professores municipais, igualmente já comporta um percentual muito grande de representatividade. Então, além disso, a temática do CMP Sindicato é vinculada exclusivamente às questões do magistério. Então, ele vem atender
literalmente o anseio da sua categoria. Isso faz com que qualifique o movimento sindical, qualifique a questão da pauta de reivindicação e faz com que o CMT Sindicato seja um sindicato que vem com uma visão extremamente de proteção ao seu servidor, que no caso é o professor municipal, mas também trazer toda uma linha de estar atendendo as pautas e reivindicações dentro do enfrentamento político que é natural entre governo e servidor. Faz isso com muita propriedade e o próprio ato do Ministério do Trabalho de dar a concessão à carta sindical para o CMP Sindicato veio simplesmente a validar e revestir essa legalidade que precisava. Agora, como sindicato, Regina, quais que são os desafios a partir do próximo ano? Na verdade, a partir de agora, né? Porque já começam tratativas e negociações a partir desse mês de dezembro mesmo, né? Os desafios, eles são muitos, né? Porque, na verdade, assim, vai ser a primeira vez, né, que a gente vai negociar específico os recursos da educação para a educação, né? Eu acho que isso é uma coisa, assim, que eu avalio que é muito importante. Eu acho que vai ser um momento histórico, inclusive, é uma demanda, né, muito antiga. Muito antiga, né? Assim. Muitos professores, assim, passaram sua vida funcional, se aposentaram. Alguns, inclusive, já estão aí, né, só nos iluminando de lá de cima, né? Que sonhavam com isso, né? Sonhavam, de fato, com esta carta sindical de poder discutir um salário que corresponda aos recursos que a gente tem para a educação. Então, acho que nós já começamos aí o mês de janeiro discutindo a data base, onde a perspectiva é de que a gente já comece já em janeiro, né, considerando que existe uma lei que prevê que a data base dos professores é janeiro, que é a lei do piso. Então, assim, há muito trabalho pela frente, né? Então, acho que é fortalecer as nossas bases, estar fazendo com que o nosso conselho de representantes sindicais se fortaleça nos próximos anos. Então, a gente está pensando aí vários meios que possibilitem o fortalecimento da entidade e começar aí com uma projeção de estar formando outras lideranças sindicais para dar continuidade a esse trabalho, porque agora, com certeza, como temos um sindicato, eu acho que a gente tem que manter esta linha que a gente criou o sindicato nessa perspectiva, então que a gente possa ter outras lideranças, né, se propondo a estar assumindo, né, esses espaços. Eu acho que o desafio primeiro deles é a questão da database, né? A gente está aí já pensando, encaminhando, já temos uma agenda com o prefeito, né, onde a perspectiva é pensar um pouquinho essa questão do cronograma, de como vamos estar discutindo isso. E pela primeira vez na história, né, dos professores da rede municipal, o CMP Sindicato estará aí discutindo, né, e deliberando somente com os professores da rede. É isso, Henrique, um desafio a partir de agora, né? Primeira vez que participa da mesa de negociação como sindicato mesmo, né? Não como entidade convidada, né? Essa autonomia nos traz grande responsabilidade. Sim. Então, mas a gente tem certeza que a própria diretoria, o seu departamento jurídico está pronto para isso. Principalmente por aquilo que eu tinha comentado. O CMP, ele já existia, de fato, e agora de direito com a concessão da carta sindical. E nós pensamos que 2019 é um ano incerto, a gente tem aí uma série de anúncios aí envolvendo ataques, né? Seja na questão da Previdência, na questão do próprio servidor público, e eu acho que os sindicatos vão ser a principal ferramenta de luta para travar esses ataques. E nós, com certeza, vamos estar a postos aí para estar defendendo a categoria dos professores municipais. Seja no âmbito jurídico, que seria através da assessoria que a gente está compondo, mas daí a questão política, com certeza a direção é muito bem qualificada para isso. É uma conjuntura onde se apontam sindicatos muitas vezes como vilões em várias situações, né? Se desconsidera o trabalho do sindicato de luta pelo trabalhador e se veste um tabu de que seriam pessoas que não querem trabalhar, alguma coisa assim. Que pelo menos no CMP a gente sabe que está bem longe disso, né, Regina? Porque além de ter uma carga de trabalho muito grande, no CMP existe um diferencial, que muitos dos dirigentes estão em sala de aula, né? Todos os dirigentes, todos praticamente. Todos os dirigentes, né? Com exceção dos colegas que já estão aposentados. Importante trazer presente essa questão, assim, de que o próximo ano, ele é um ano muito incerto para a classe trabalhadora, né?
A gente vem aí com um pacote de... O doutor Henrique trouxe isso presente na sua fala. Eu acho que é importante a gente estar reforçando isso para a classe trabalhadora, para os professores da rede municipal. A gente vai ter um problema muito sério, que é de orçamento para a educação. Uhum. Então, assim, claro, os desafios eles não vão ser fáceis nem para o sindicato, nem para o executivo. Uhum. Porque, na verdade, assim, você negociar salário sem muitas perspectivas de onde que vai vir esse dinheiro, né? Lembrando aí que foi aprovado, né, a lei do teto de gastos, onde a educação é uma das dos eixos em si que vai ser prejudicado diretamente com esta política, né, de estar enxugando o Estado a partir de serviços essenciais, né, porque saúde e educação é extremamente essencial, né? Então, na verdade, a gente vai ter um baita de um problema aí para estar discutindo no próximo ano, mas o desafio ele está posto. Eu acho que a gente tem sim uma diretoria que é qualificada, comprometidos com a causa do professor e principalmente com uma responsabilidade assim enorme no sentido de comprometimento com essa categoria. Jamais a gente vai fazer nenhum tipo de negociação com portas fechadas, uhum, sem consultar a nossa categoria ou acordos no escuro. Não, a gente vai, de fato, possibilitar a transparência em todo o processo de negociação, seja da data base, seja da pauta de reivindicação, seja das finanças do sindicato. Uhum. Acho que você traz presente assim, essa questão de que tem um movimento aí para tirar a credibilidade do movimento sindical, mas esse movimento, assim, me parece que ele também vem junto com esse pacote que é de te retirar, uhum, direitos dos trabalhadores. Então, acho que o trabalhador, e é importante fazer esse esclarecimento para a comunidade, tem que ficar muito atento a isso, né? A partir do momento que eu questiono a atuação sindical, que eu acabo com o Ministério do Trabalho, o que, que isso significa num país onde a gente tem muitos desempregados, onde a gente tem aí trabalho escravo, né? Voltando ao nosso país, que era algo que há muito tempo não se falava nisso, hoje é uma prática que a gente já tem percebido, assim, a mídia vem trazendo vários relatos nesse sentido, fora os que a gente não fica sabendo, numa cidade onde o trabalhador morre no local de trabalho, né? Então, assim, são questões que nos preocupam enquanto entidade representativa, então não tem uma tranquilidade. Ao mesmo tempo que a gente fica muito feliz com uma carta sindical, a gente sabe que a gente tem muita luta pela frente, mas estamos motivados para lutar, sim, em defesa dos direitos da classe trabalhadora, em especial dos nossos professores da rede municipal. Uma dúvida que surgiu nas nossas redes sociais do sindicato foi se o CMP sindicato, então ele vai ser um sindicato só dos professores, ou se ele envolve também funcionários, assistentes, outras pessoas que possam trabalhar em contato com a escola. Essas pessoas, elas podem se filiar ao CMP sindicato ou elas seguem no Simpasso? Neste caso, elas não podem se filiar no CMP Sindicato. Uhum. O CMP Sindicato ele é uma entidade exclusivamente para o magistério municipal. Então, todos os demais membros que integram a escola, servidores, setor de limpeza, setor de cozinha, secretárias, as assistentes estão vinculados ao Simpasso, uhum, e lá devem permanecer, né? Então, a nossa pauta, a nossa carta sindical, ela é unicamente de representatividade do magistério municipal. Isso tem que deixar muito claro. É importante nesse sentido assim, deixar claro que tem algumas pautas que elas são comuns. Né? Vou dar um exemplo, a questão do vale alimentação. Isso se refere a todos os servidores. Para tranquilizar também os colegas servidores, os trabalhadores da educação assim como um todo, de que a gente vai estar junto em todas as pautas que são coletivas, uhum, e vai estar apoiando sim as pautas, né, deles específicas de melhora, de qualidade de qualidade no local de trabalho como de vida desses servidores, porque a escola, de fato, ela é uma bandeira que a gente carrega enquanto qualidade, que todos devem ser muito bem remunerados, todos devem ter condições de trabalho. Então, nesse sentido, a gente vai estar junto, sim, em todas as lutas, apoiando as pautas, né, dos colegas servidores da rede municipal, mas é importante fazer esse recorte que a gente sim representa os professores, né? Existe o Simpasso e cabe ao Simpasso fazer essa representação. Regina Costa dos Santos, dirigente do CMP Sindicato, Henrique Kuhlmann, advogado da entidade, eu agradeço a presença de vocês no Educação e Debate de hoje. E além de ser uma vitória para a categoria dos professores, ter o seu próprio sindicato, sua própria entidade representativa, isso também reflete na comunidade, na qualidade da educação, né, Regina?
Para encerrar, eu queria que tu destacasse isso também para a comunidade. Com certeza. Eu sempre tenho, assim, deixo muito claro na minha fala que a nossa maior bandeira é a qualidade da educação. Se a gente luta pelos direitos dos professores, é porque a gente luta por uma educação de qualidade para os nossos filhos, para os filhos, né, da nossa cidade de Passo Fundo, que de fato a gente precisa avançar nisso e é uma pauta urgente. Então, nesse sentido, o CMP se coloca à disposição da comunidade, dos professores, e que a gente possa aí estar, vida longa ao CMP sindicato, e que a gente possa estar dando aí o melhor que a gente pode, né, na defesa dos direitos dos professores. Tá certo. Obrigada, Regina. Agradeço o convite. E, igualmente, o departamento jurídico está à disposição para qualquer tipo de dúvida, encaminhamento. A gente pode nos encontrar lá no CMP sindicato, na nossa nova sede. E os contatos é diretamente lá com a secretaria da entidade. Tá certo. Obrigada, Henrique. Obrigada, Regina. A gente volta na próxima semana com mais programa Educação e Debate. Agora você segue com programação de qualidade aqui na TV Câmara. Uma ótima noite e uma boa semana para você.